pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Trago mais uma opção de compra para vocês aqui na região de Biúna. Chacrinha de 1.200 metros quadrados, com escritura registrada no certinho, pessoal. 1.200 metros, piscina, casa estilo sobrado, né? Dois andares. Visual bem legal aqui, pessoal. Chegada aqui do a chácara na parte de baixo aqui. Portão de correr também. Dá para colocar um motorzinho para ser portão elétrico. Chacrinha legal, menos de 4 km da rodovia Bugino-Nacal. E procurar algo nesse perfil, pomarzinho produzindo, tem algumas coisinhas aqui, eu vou estar mostrando durante o vídeo para vocês. Bem legal, pessoal, espero que vocês curtam o vídeo aí, inscreva no canal aquele que não é inscrito, faça força pra gente aí, a gente toma qualquer coisa, estamos à disposição pelo nosso WhatsApp, nossa página Guta Gomes, para tirar todas as dúvidas de vocês. Tchau, tchau, um bom vídeo para vocês aí. Vamos então, pessoal, conhecer mais essa opção de compra aqui na região de Biúna. Chácara de 1.200 metros quadrados, menos de 3 km da rodovia Bugino-Nacal, pessoal. E a 5 km no centro da cidade de Biúna, 60 km da Grande São. Chácara 100% aproveitável, toda cercada no alambrado. Tem uma piscina aqui de fibra. Descobridor também. Área gourmet, espacinho com mesa de sinuca, na parte do fundo tem um espacinho, mais um dormitório com uma suíte, dois banheiros social na área externa para atender churrasqueiro, pessoal que está aqui na espacinho de churrasqueiro de jovens aqui, chácara toda gramada, escritura registrada possui esse imóvel, só que não está verbado a construção na escritura, então não dá financiamento bancário. Localizado no loteamento aberto, o bairro Soracaminí, próximo à rodovia Bugino-Nacal, menos 60 km na Grande São Paulo. Aqui na parte de baixo tem um espacinho que dá para fazer um galinheiro ou uma horta. Lá no fundo tem um espacinho que era usado como um canil, hoje está assim, dá para ser utilizado como canil de novo. Lá está uma primavera bem legal também, plantada aqui, ó. Na parte de cima tem mais uma casinha de um cômodo e um banheiro. Estou mostrando para vocês com detalhes durante o vídeo. Casa principal com 3 dormitórios, sendo banheiro social. Lá de baixo, sala e cozinha. Casa toda varandada, tem mais um banheiro social na parte de baixo, que atende a sala e a cozinha. Próxima a essa chácara tem um centro de comércio também. Transporte público passa a 200 metros da chácara. Chácara toda gramada. Aqui possui dois poços, um poço caipira e um poço semi-artesiano. Tem aqui a palmeirinha leque. Bastante plantinha nesse quintal aqui da proprietária. Essa grama aí, ó. Passa bem, bem a parada também. Estamos chegando já próximo na casa principal. Estamos vendo aqui um coqueirinho. Dá um pezinho desse coqueirinho fênix aqui na frente. Esse pezinho de fruta aqui. Está levando o pezinho de canambola, se não estiver enganado. Aí tem uns pezinho de banana também. Tem um pezinho de café aqui, tá brotando bonito também. Pezinho de jabuticaba, aqui na frente mais uma primavera, que primavera aqui, ó. Ficou bem legal. Essa florzinha aqui, uma primavera, ficou bem legal também aqui, ó. Vendo um pouquinho mais a imagem aérea dessa chácara. E procura uma chácara próxima ao centro de Biúna, próxima à rodovia Bugino-Nacal. Estamos próximo aqui à Vargem Grande Paulista também, pessoal. Chácara ideal para moradia. Final de semana. Olhando aqui, ó.
Na parte de baixo tem umas plantadas, algumas frutinhas. Dá pra plantar mais fruta também, tem espaço também. Total da chácara é de 200 metros. Então eu senti essa casinha aqui, que tem um cômodo e um banheiro. Dá pra fazer um quartinho aí de hóspede. Tem uma frutinha aqui, ó. Se você arrumar isso aqui. Tem uns aqui, vão estar entrando aqui nesse espacinho aqui. Um espacinho grande, dá pra fazer um dormitório, sei lá, algo nesse sentido. Tem um banheiro social na parte de fundo. Tem uns patinhos aqui na grama aqui, ó. Então nós já chegamos para a próxima casa principal. Lembrando pessoal, quem não é inscrito, inscreva no canal para nos ajudar. E para vocês não perderem nenhuma novidade, nenhuma chácara aqui no canal, sempre trazendo novidade aqui para vocês. Essa flor aqui, ó. Não sei o nome dela. Tem uma luminária aqui no meio dessas flores também, aqui nesse jardim. Gosto de um lugar bem constante e infantil, um lugar constante verde aqui. Bem legal, pessoal, esse local. Aqui tem mais umas palmeiras grandes aqui, ó. Essa chegada da chácara, portão lá embaixo, portão de correio, tem estrutura para colocar o portão elétrico. Vou ver aqui na frente da casa. Estamos aqui na varanda bem espaçosa. Vamos ver aqui, tem uma plantinha. Plantinha rabo de macaco. Estamos vendo aqui um detalhe aqui. O valor sugerido desse imóvel, 450 mil. Vendo os passos aqui. Aqui na frente, que eu mostrando para vocês, tem um fogãozinho a lenha. Como você cozinha com fogão a lenha, tem um fogãozinho a lenha aqui no furo também. Estou mostrando para vocês agora com detalhe. Aqui está o fogãozinho a lenha aqui. Estamos entrando na casa principal, está conhecendo já a casa por dentro. Casa na laje. Tá vendo a cozinha aqui, ó. A cozinha bem espaçosa também. O proprietário vai deixar bastante coisa nesse local também. Tem azulejo até o forro. Tô vendo sentido já a sala, que tem um banheiro social aqui na. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. E no sentido de um banheiro social, que é aqui do lado já. Aqui procura uma chacrinha para final de semana. Espacinho para se relaxar com a família aqui. Mais uma opção para vocês, pessoal. Estamos agora entrando no sentido da sala. Tem uma porta grande que leva para a varanda ali, e dá acesso à porta da cozinha também. Subindo a escada aqui, na parte de cima estão os três dormitórios, como está vendo agora com detalhe. Tem um corrimão aqui, a escada, tem um gatinho aqui polarizado aqui no caminho. Aqui a parte de cima, o forro é de PVC. Primeiro dormitório é esse.
segundo dormitório. Conhecendo mais o banheiro social que atende esses três dormitórios. Terceiro e último dormitório da casa principal. Esse é mais maior, pessoal. Esse dormitório aqui. Estamos agora vendo o espaço aqui da área gourmet, até as mesas sinucas, facinho de. Como se fosse assim, sala de jogos também. Uma mesinha aqui, assim, espaço pessoal sentado do lado aí, próximo aparelho também. Feito de azulejo aqui, ó, bem legal ficou. Em cima lá na frente. Tá com o espacinho aqui do. Espacinho do churrasco, aí desse lado aqui, ó. Churrasqueira aqui, tem essa pia, espaço do churrasco. Tomando sentido já o. Com esses dois banheiros social que atende esses espaços aqui, espaço da churrasqueira, espaço aqui de lazer. Na parte de baixo vai ter mais um dormitório com uma suíte, vou mostrar pra vocês daqui a pouco um detalhe. Então entrar aqui no banheiro social. Então leva o social masculino e feminino aqui que é. Atende esse espaço. Primeiro meio social, segundo meio social. Esse espacinho aqui, que vou fazer um dormitório maior, como se fosse alojamento também. E aqui no fundo já tem o banheiro social. Estamos vendo a imagem aérea desse loteamento. Isso aí, pessoal, o vídeo já está chegando ao final. Aquele que não é inscrito, se inscreva no canal para nos ajudar. Qualquer dúvida que ficou durante o vídeo, qualquer outro detalhe que vocês precisarem, estaremos à disposição pelo nosso WhatsApp. O telefone fixo que apareceu aqui na tela também. E nosso celular também. Estamos aguardando seus contatos. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Uma ótima semana. Meu Deus.